29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros 0 km à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros 0 km e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O 0 km mais barato do Brasil. Carrinho aqui do povo. Ah. Ó os guri ali, ó. Os meninos é mal assombrado. A fusqueta veio lá em cima. Acho que eu vou ter que tirar um carro dali de cima, né? Olha o chevetão, ó. Ô coração, que é o ganhador da Saveiro. Bem louco. Não, nada a ver, irmão. Vamos descer a bichona daqui a pouco, viu? O patinete mais tirado, viu? Cuida. Petrolina Pernambuco, é a representação. E aí? Olha quem tá gravando. Gravando. O ganhador, ia me dizer que vai virar youtuber. Vamos ah. Aprender aí com o Lula. E o povo, lotou? O povo veio ver seu carro? Tem mais pra vir, viu? Hã? A galera tá aqui ligando aqui, ah. Tem mais pra vir ainda. Pra ver se o homem ia chegar mesmo, né? Que às vezes é falcatrua. E muita gente não acredita. Aí, aí, tava lá esperando os botas ontem parar de parar pra passar comigo aí. Descarregou aqui. Passão hoje. Passão com prédio lá, para. Ó, sabe o que que eles fez? Ele tava carregado com a carga alta e o outro baú, ele me tampou. Vamos passar na porta, por isso que ele tá baixo. Só no sapatinho. Vagabundo é foda, moleque. Na moral, brasileiro é um bicho. Água, filho tinha dado mó grau no carro. Mas foi massa. Eu fiz até um vídeo falando assim, olha como é que nós passa de gangue. Isso aí, galera. Vamos lá descer o carrão do homem. Se jogar. Lá no teto, não, velho. Ô, oh, e ó, de bar de chuva encarretando o carro, que queria que o carro dele viesse. Olha lá pra você ver. É deles aí, ó. Comprou pra desfilar. É, pô. Eita, desgrama. Aí pegou, mas pegou bonito, hein? Eu vou descer ela. Segura aqui, por favor. Olha aí. Olha aqui. Qualquer coisa, mandou ele. Coloquei, por favor. Mas ele tem que virar a direção dele e me acertar. Olha lá, ó. Qualquer coisa, manda lá. Vai pegar lá primeiro, aí. Não, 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 não. Vai. Fazer um canal. Vamos dar certo, né? É. Vai mais um pouco. Vai mais aí. Vamos dar certo. Pode ficar com a batida. Agora eu acreditei já. Agora não tem mal que desacreditar, não, moço. Olha ela ali, ó. Vai ficar pra ver se as pedras vão ficar aqui.
É, vem, hein? Tá entregue? Já foi, viu, velho? Já troca, já corta, relaxa.
Toca um negócio aí.